E aconteceu sábado, o último programa, Arraial da Ita, dessa temporada 2024. Foram 5 programas transmitidos ao vivo, direto do Shopping Design Mall, aqui em Campina Grande. O encerramento foi marcado por muita animação e, claro, muito arrasta-pé. Sandra Belê, uma das apresentadoras do programa, falou sobre o sentimento de ter participado desse projeto. É sempre muito bom, muito prazeroso. O último programa é um misto de assim, nossa, dever cumprido, que legal que foi e com que saudade só o ano que vem. As pessoas que participam daqui adoram a energia que é gerada, o povo que está em casa. Para a realização da edição 2024, o programa contou com o apoio de toda a equipe da Rede Ita, além de vários parceiros. Foi uma edição nova em vários sentidos, né? O retorno da gente depois de um hiato de um ano. É uma casa nova, que é o Design Mall. A principal importância do Arraial é manter um pé na tradição e a cabeça na contemporaneidade. A gente prestigiar os novos talentos, mas sem esquecer esse fio importante condutor da história da nossa raiz. Parcerias com grandes clientes, né, como Boticário, Rei das Tintas, Tintas Coral, né, Festa Brindes, clientes super satisfeitos, uma repercussão bacana, né, os clientes estiveram aqui presentes conosco, né, e puderam realmente comprovar, né, a qualidade, né, e como nós fomos fiel em relação à nossa cultura. Então, um sucesso total. Ao todo, foram realizados 5 programas nesta edição, com transmissão ao vivo pela Rede Ita e pelo canal no YouTube. Foram 15 horas de muito forró por aqui. No palco principal, passaram artistas como Capilé, Fabiano Guimarães, Forró D2 e, para encerrar em grande estilo, quem colocou todo mundo para dançar forró foi o cantor e compositor Amazão. É sempre uma emoção muito grande participar do Arraial da Ita, né? E esse ano aqui, o novo espaço a gente conheceu hoje, maravilhoso, parabéns a toda a direção da TV Itararé, meu abraço a Dr. Dalto e todos que fazem este grande canal de televisão. E a gente já fica na expectativa pelo Arraial da Ita no ano que vem.